Salve, salve rapaziada, tamo junto para mais um vídeo. Deixa eu ver só se tá saindo o áudio aqui, porque eu sou campeão em, em gravar. Tá, tá saindo, gravar vídeo sem áudio. <laughs> Mas vamos lá, rapaziada, é, tamo aqui para falar sobre o ataque do Palmeiras, né? Sobre uma contratação que me parece que tá bem encaminhada e sobre é, mais um esforço que o Palmeiras vai fazer, né? O, o nome do Rafael Navarro tá, tá praticamente certo, ele deve sim ser um dos atacantes do Palmeiras. Eu digo um dos, porque o Palmeiras não vai parar por aí. O Palmeiras ainda procura. Um outro nome no mercado, e esse nome vai ser um grande investimento. Né? Independente, eu não estou dizendo aqui de perfil de jogador, não estou falando que vai ser um medalhão, não estou falando que vai ser um cara da Europa, eu tô falando que vai ser um grande investimento. O Palmeiras entende que precisa reforçar esse setor, que é o principal pedido do Abel, e além do Rafael, que está vindo, de certa forma, é a custo zero, porque ficou sem contrato, o Botafogo, até tentou renovar a diretoria, a torcida pediu para que ele ficasse, mas não teve acordo, então ele deve ser jogador do Palmeiras, mas o Palmeiras vai atrás de um grande investimento. Né? O Palmeiras, mesmo que para contratar um jovem, tenha que desembolsar uma grande quantia, o Palmeiras entende que quer um jogador que dê retorno dentro de campo e também se valorize para uma venda futura. Né? Então, por isso, os nomes da vez, Yuri Alberto, jogador de 20 anos, e o Castelhanos, aí, que também está na faixa, se eu não me engano, de 23. O Castelhanos é difícil, porque parece que já está despertando o interesse da Europa e, e é a vontade do jogador, né, de repente migrar da MLS para a Europa. O Palmeiras vai ter que ter um poder de convencimento para tentar trazer ele para o Brasil. Que me parece um bom nome. Até um pouco mais certo do que o Yuri Alberto, na minha opinião. Né, como certeza de que pode dar certo. Porque né, ele vem realmente jogando muito bem. Né, depois do interesse do Palmeiras, ele, ele, ele continuou sendo muito importante né, lá no, no City. E aí... O outro nome é o Yuri Alberto, né? que a gente já falou algumas vezes aqui, que eu, eu também apoiaria a contratação dele, mas já é uma contratação de maior risco, porque envolve empréstimo de jogadores e uma quantia muito grande que o Palmeiras é, precisaria desembolsar. Mas, enfim, a gente está aqui para focar de fato no Rafael Navarro, que está muito próximo e que já é uma. Já, a gente já pode falar com, com mais base sobre ele, né? É, muitas vezes a torcida fica puta quando o Palmeiras vai buscar um jogador de série B porque tem aquela aquele pensamento né ah mas o Palmeiras acabou de ganhar a Libertadores e tá buscando um jogador da série B tá de certa forma é, dá para concordar com esse argumento mas isso não quer dizer que o Rafael Navarro é um jogador ruim e que não pode dar certo com a nossa camisa né? aqui na TV Alves verde a gente sempre tem ah, o pensamento de apoiar e de esperar o jogador jogar quando a gente não tem né, um conhecimento de causa, por exemplo, Rafael Navarro destruiu na série B, mas a gente não sabe como ele vai jogar na série A, a gente não sabe se ele vai dar certo ou não, então vamos esperar para ver. É diferente do Palmeiras, por exemplo, fazer um esforço mover rios e montanhas para trazer o Pablo. Vai trazer o Pablo aí, você não precisa esperar para saber que a chance de dar errado é muito grande. Né, mas em contratações como essa do Rafael, eu acho que vale sim a gente ter paciência, eu acho que vale sim a gente esperar o jogador jogar, e aí a gente vê se vai dar certo ou não. E eu acho que tem grande chance de dar certo, porque é um jogador que, que surgiu muito bem, né, E que é um investimento que, na minha opinião, também é de baixo risco, porque você não está contratando, você não está desembolsando uma grana para tirar o, o destaque da Série B. Você está pegando ele a custo zero. É arrumar luvas. Salário, assina o um contrato e acabou. É um jogador super jovem também que tem tempo de se valorizar, e se não der certo, ainda pode ser emprestado, pode ser negociado. Então, me parece um investimento de baixo risco. Eu apoio a contratação do Navarro, apoio totalmente a contratação do Navarro e, e, e acho ainda importante esse posicionamento do Palmeiras de não parar por aí de buscar um outro nome. Agora, falando dos números aqui do jogador, uh, lembrando também só rapidinho, antes de colocar os números na tela, que Muitas, muita gente criticou o Breno Lopes, né? E ele tem se mostrado um jogador útil, né? Não só pela Libertadores, mas ele tem se mostrado um jogador útil. Sempre que entra, é, ele ajuda em alguma coisa. Né? Vamos lá, o Rafael Navarro, aqui, ó, ele tem 21 anos, 1,83m, é um centroavante, né? O valor de mercado dele estava avaliado aqui em 4 milhões de euros. Mas vamos lá, aqui ó. Na temporada, deixa eu ver se aqui ele já dá os números consolidados. Ó, na temporada 2021 são, 37, são 41 jogos, 15 gols, 9 assistências. Né? E aqui essa bolinha indica minutos por gol. Está né? na faixa aí dos 206. Mas olha só: é, aqui, aqui a gente tem quatro jogos de Taça Guanabara. Ele não fez gol. A Copa do Brasil, ele não jogou e aqui na série B foram. Então, então praticamente esses números são, são quase que exclusivos da série B, né? Com 37 jogos e 15 gols. Só que aqui tem o plus aqui de 9 assistências, né? 9 assistências para um atacante é bastante e indica que ele é um jogador de movimentação, não é só um cara de área. Para complementar esses números, tem esse aqui que vai ficar aqui na frente da minha cara. Eu vou vir aqui um pouco mais pro lado. Mas olha só, o Rafael Navarro né, entre os centroavantes do Brasileirão da Série B. Ele é o primeiro em participações em gols, ele é o primeiro em assistências com nove, como a gente viu. Ele é o primeiro em grandes chances criadas, ele é o primeiro em passos decisivos, ele é o primeiro em dribles certos, ele é o primeiro em duelos ganhos, ele é o primeiro em desarmes e ele é o terceiro em gols. Ou seja, eu acho que aqui esse o mapa de calor dele você vê, como eu falei, é um jogador de movimentação também. Agora, tem um, tem um número aqui que é muito importante, que são esses aqui, ó: participação para gols, né? Que é um, é um cara que participa de forma efetiva para a criação de gols, nove assistências, como eu falei, bastante assistências para um atacante, mas tem aqui, ó, é, duelos ganhos, 222 e desarmes, 50 desarmes, 50 desarmes para um atacante. Então, quando você pega a filosofia de jogo do Abel. E a filosofia de jogo dele diz o seguinte: os nossos atacantes são os primeiros marcadores e os nossos defensores são os primeiros atacantes. Ele gosta de time voluntarioso, de time de operário, de jogadores que saibam atacar e saibam defender. Então quando você tem um atacante com 50 desarmes e 222 duelos ganhos, esse cara se enquadra totalmente no que o Abel espera como ideia de time, como ideia de jogador. Então, é, o Abel ele tem dos jogadores com as características que encaixam no esquema dele e a gente sabendo que ele consegue extrair sempre o máximo dos jogadores a chance do Rafael Naval vestir a nossa camisa e dar certo é muito grande né? é diferente do Palmeiras por exemplo acertar o retorno do Borja não tô não tô nem entrando no mérito se o Borja é bom ou não mas vamos falar só das características o Borja é um jogador de área que muitos dos gols que ele faz é dando um toque só então ele tem que estar tá ali bem posicionado, receber assistência só para empurrar para o fundo da rede, porque o Borja não marca, o Borra não, não faz pressão no zagueiro, o Borra não se mexe, o Borja não sai da área. Esse tipo de jogador não dá certo com o Abel. De novo, não estou discutindo qualidade, estou discutindo característica. Então é por isso também que quando estava naquela, ah, Davidson e, e, e Borja vão voltar. A gente falava, cara, o Borja não vai dar nada certo com o Abel. O Davidson é capaz porque ele é louco, que ele marca, que ele corre, mas o Borja não vai dar. E dito e feito, o Abel nem quis o Borra. Então é isso. O Rafael Navarro, ele se encaixa muito com o que o Abel entende de equipe, o que ele entende de jogo, o que ele entende de jogadores que ele precisa para jogar da forma como ele gosta. Então esse é mais um indício de que essa contratação do Navarro pode dar muito certo. Os números estão aí. Né? É uma negociação interessante, mas eu quero saber a sua opinião também. Deixa aqui nos comentários, deixa o like, compartilha com a rapaziada. Tamo junto. Um abraço, valeu.